inadmissível isso, mano. O que tu me pergunta? O que que você tá fazendo aqui, mano? Ô, oh, olha isso aqui, velho. Olha o projeto que nós faz. Olha o projeto que nós faz. Nós faz literalmente 7 músicas de brinde pra vocês, de graça. Ninguém pediu. Nós trouxe 7 músicas pra vocês. E vocês não viram. E vocês ainda não viram. Fala, galera. Beleza? Foi Ligatei. E, bom, como você viu na capa, hoje é dia de caçar raposo macho com long sword. Uma espada que eu acho muito bonita, literalmente todas as espadas do jogo. Essa aqui é uma das que eu acho mais bonitas, só perde pra Kanvander, que ela é boa e bonita. E, velho, o bagulho vai ser esse. Ah, e lembrando, eu baixei um novo pack de... Vou falar agora, de... Como é que fala? Ah, de sound effects. Ou seja, vocês vão escutar barulhos mais engraçados como... Barulhos como esse aqui no pacote. Só tem muita relação, vamos logo. Puxa a vinheta aleatória do dia. Escuta as frases, cara! Tinha um outro de Buda ali, ó. Estourei. Ah, bandido. Nossa, Kitsune. Nossa, A melhor vítima não são as que nós vemos, mas sim as que nós devemos. Vai, não caiu na armadilha. Ai. Bora, vem cá. Só não sei por que tá lagando, sabe, pai? Nossa. Nossa, a lerdeza desse cara e a minha combada foi um negócio incrível. Ô, louco. Realmente, muito raposo macho. Muito raposo macho. Na verdade, talvez raposo fêmea. Pode ser um raposo fêmea também. Eu vou morrer pro raposo fêmea. Calma aí. Vou me concentrar um pouco. Vem cá. Ai, meu Deus. Sinceramente, cara. Essa espada é meio... Tipo, ela é bonita, eu gosto dela, mas que ela é chunga zero. Porque a maioria dos usuários de Kitsune são Tong. Então, tipo, o cara vai tentar só... Vai morrer. Mas tô vivo. Relaxa, mano. Ai, ô louco, tá lagando o jogo. Ah, morreu. Ele tá querendo vir de novo, aí eu morri de novo. Deus me proteja. Eu tô zoado na real. Vem cá. Mas e pra perder bonde, você quer? Se você quiser, eu tô aqui, mano. Eu estou aqui pra quando você quiser perder bonde. Venha, raposo filhote. Eu quero te matar. Aqui, ó. Tchau, obrigado. Ô, louco. Vai atrapalhar o meu PVP. Esse cara quer muito atrapalhar meu PVP. Vamos testar o combo dele, então. Ó, vamos lá, ó. X. Z. Z. Pegou ainda. Ah, não. Não, ah, vá. Esse aí vai morrer. Mano. Deixa eu garantir minha kill, né? Porque eu tenho certeza que vai virar uma war. Uma hora outra vai. Ai. Mano, clica na espada, clica na espada. Clica na espada. Clica na espada. Ele foi. Vamos. Bota a cara que eu não tenho vergonha. Só vergonha do... Ô, louco. Vem cá. Fiz. D. Tá, errei. O time. Mas não a guerra. O bichão tá vindo de novo. Bom, pelo menos ele já me fez um 3. Nossa, os olhos de Portal de novo. Oh, o cara é papão de kill ainda. O cara é pa... Olha isso, o cara só vai ficar campeiro. Nossa, Zé do céu. Isso daí dá um conteúdo. Nu? Eu vou ligar V4, não quero nem saber. Tem muito player aleatório. Calma aí, ó. Aí, ó. Calma aí, ó. Aquele lá é Portal. Esse aqui é Portal. Esse aqui que é o que tá atrapalhando o combate. Vem cá. Nossa, já virou o ar. Isso que eu amo, o PVP do bloco frutas. Tá, vamos tentar. Ninguém mais atrapalha, pelo amor de Deus. Mata. Ah, para o minha kill, mano. Meu Deus. Vem cá. O cara tá fazendo, tipo, para pensar. Eu não sei se ele tá fazendo proposital, só pode tentar. Ai, vou matar o Ligatei, pá, mas... Meio feio, honestamente, meio feio. Ele não papa minha kill de novo, né? Óbvio que ele não papa minha kill de novo. Nossa. Não, tomei counter na cara. Os caras tão papando muito minha skill, que ódio, mano. E o pior, mano, é que eu não tenho dano bruto pra... Aê, pronto, consegui. Só por causa que eu ia reclamar agora de dano bruto. Olha lá, o cara nem PVP tá, mano. Cadê o usuário de porto? Cadê o cara? Cadê esse cara? Ô, o cara deu... Ah, mano, que coisa, velho. Ô, joguinho bom, tá? Nossa, o cara deu um pinote. Olha isso.
Tem orgulho um cara desse? Não, não tem. Deixa eu botar. Quer ver com os caras? Nossa, vai vir os três. Nossa, mano. Por quê? Me fala por que é a graça. O cara vai me chamar pra vir combate e o cara vem três, mano. Oh, não estou chorando, tá? Longe disso. Quem chora é pai. Nossa, o cara morreu pro próprio amigo. Que agora eu estou com... Ô, louco, mano. Os caras... Aí. Dá pra ganhar. É como é que eu tô de serpente boa. Aê, pronto. Agora sim virou um justo. O cara foda. Ô, louco, mano. Agora dá pra mim... Ai, nossa, essa espada é muito horrível. Tá bom, não estou ocupando a espada, por causa que eu também sou ruim, mas... Ah, ele é usuário Rumble, tá ligado. Pô, cadê ele? Tipo, eu não consigo buscar ele, entendeu? Por causa que... Beleza, eu acho que dá. Ai! Ô! Oh! Te ouvi, hein? De novo, pai. Nossa, mano, olha esse cara. Tá, beleza, mais uma vez. Ah, não pego o cubo. Counter. Nossa, ele usou. Ai, cortou. Mandar um salve pra rapaziada que tá no meu membro, por causa que eu agora ganhei muito membro por causa desse campeão aqui que literalmente doou no meio da live. Então, mano, um salve pro Lobs Ionetsu, pro W Vitamina, Panda ST, DVD, Liuan, Michel, Kid I Not Found, Tenshi, que é meu irmão, Angel, Sky e um Boss Grilo. Esses aqui são todos os membros. Por favor, mano, comentem ideia de membros, é por causa que eu não tenho QI, velho. Ah. Ô, louco, mas não pega isso aqui? Ah, o cara passou pro outro lado, pelo amor de Deus. Mano, o cara desviou com o haki, nem tem como. Cadê ele? Aí, pronto, agora sim. Me dá mais ódio de lutar contra isso. Aparece de imediato. Nossa, explodiu o cara também. Quase morri, mas não morri. Foi por pouco. Ah, ele é usuário de coisa, entendeu? Mas relaxa, eu não sou espadachim, não mais. É usuário de chop, mano. Olha isso, toda a luta que eu fui, teve que ligar V4 por causa de alguma imoralidade que os caras fizeram. Nem que seja o mais tosco possível, que seria... Nossa, como é que caiu muito na armadilha do cara? Nossa, ele ligou V4! Deus, mano. Relaxa, pai. O problema é que esse cara vai chegar perto meu, ele vai começar a me explodir no tipo. Nossa, olha o que eu faço. E olha o que eu faço. A do bom do V4 da Mint é que, tipo... Beleza. Ó, fiz uma skip ali sem querer. Ah, mas olha isso. Tem uma parede de fogo contra mim. Nossa, cara idiota. E ele quase me combou de volta. Essa é a melhor parte. Ai, como? Não tem nem chance. Tá.